cena se passa no alto de uma montanha. Nosso personagem é John High. John High é uma gaivota, dessas gaivotas que ficam no alto da montanha e que de repente se alimentam de peixes. Fazia 4 dias que John High não comia, não achava um peixe, quando de repente ela vê o mar e ela vê que está saltando um peixe. Ela fala, esse eu vou pegar. Ela pega, faz um voo rasante e consegue pescar esse peixe segurando ele no bico. Sai voando triunfante. O sol está muito forte, bate na nuca e ela tem que olhar para baixo. De repente, uma outra gaivota, um pouco maior, com um peixe maior que ela, está abaixo dela. Não é justo, não é correto. Eu tenho o direito, estou há 4 dias sem comer. Eu quero esse peixe maior. Ela vai, resolve ir pegar outro peixe, solta o seu peixe e vai voando, e vai voando, vai voando. Quando chega e percebe que não tinha nada, a outra gaivota era a própria sombra dela no mar. Quando você foca naquilo que você não tem, tem grandes chances de você ficar sem aquilo que você tem.